Essa aí, galera. Segundo dia do Congresso Internacional sobre Drogas. Tá começando a Marcha da Maconha de Brasília, abrindo o Maio Verde desse ano no Brasil. Nunca se vence uma guerra lutando sozinho. Cê sabe que a gente precisa entrar em contato com toda essa força contida que vive guardada. Por um lado, a esperança de avanço através do processo que pode ser julgado no Supremo Tribunal Federal. Por outro lado, a ameaça de retrocesso representada pelo projeto do Osmar Terra, mas também pelo projeto do Demóstenes Torres e por mais de uma dezena de projetos de lei no Congresso Nacional que ameaçam as nossas conquistas, que ameaçam as nossas vitórias. Por isso, pessoal, é muito importante que a gente não seja dominado nem pelo otimismo e nem pelo pessimismo. A gente tem que ser dominado por um sentimento de que a gente tem muito trabalho a fazer, que nós precisamos debater com a nossa sociedade, mostrar para as pessoas que a proibição não funciona, mostrar para as pessoas que a proibição provoca violência, que a proibição provoca corrupção e que o máximo que a proibição consegue é criar um mercado clandestino e fora de controle.